Cara, liga rezando pra acabar o aniversário do amigo, é foda. Fodeu, graças a Deus. Fodeu, graças a Deus, é. Tá nem fudendo, cuzão. Nem fudendo que você tá agradecendo que vazou. Mas meio dia tranquilo. Gabi. Mas amanhã, 9 horas. Gabi, bora, Gabi. Bora, Gabi. Porra. Gabi. Mano, a Fernanda claramente sabe que eu não comprei isso, né? Mas... Não, mas relaxa. Irmão, mas essa parte você não conta, é como termina, não como começa. Tá. Que isso, mano? Não tem geladeira em mas casa, não. Porra, eu tô sem mão. Tive que chutar, né? Ei, ei, ei. Elas vão ver esse negócio, viu? Vai dar assim, zica. Vamos pra trás. Bota a mão pra trás e todo mundo sobe. Coloca nos quartos. Mas aí fudeu já. E fudeu. Amor, eu queria te fazer um pedido agora, hein? Ô, Mayara! Ai! Tá tudo conseguindo, velho. O que tá fazendo? Deixa no quarto, confia. Nenhuma sabe que. Nenhuma vai saber que todos receberam e todos entregaram. Opa! Opa, que isso? Opa! Tudo bem? O que, que aconteceu que você tá aqui? Nada, pô. Vamos lá. Vamos descer. Peraí. Vamos descer. Não é possível. Eu vou esconder, né? Porque o meu quarto tá trancado. Cara, você gostou do seu aniversário? Ah. Hã? Parabéns! E o parabéns pra você! Achei muito susto! Olha, o que que está acontecendo aí em cima? Querida. A Lisa lá embaixo. O que que está acontecendo? Você sabe, eu sou um ótimo namorado e eu queria te dar um presente hoje no dia dos namorados, né? Meus amigos, eles não são iguais, né? Então, felizmente, eu tenho... Cara, não acredito. De onde você tirou essa flor, mano? Que é isso, hein? Isso é cinema. Eu preparei isso por dias e dias. Ei, ele fudeu com nós dois. Que é isso? Cara, é minha surpresa que você falou. Olha lá. Sacanagem, velho. Brincadeira. Você é louco, né? Esses caras aí são foda. Ah lá, só ficou você, você. Você. Feliz dia dos namorados. Eu nunca te decepcionei. Foi embora. Foi embora. Correu pra fora de casa. Tá indo, correu pra rua, cuzão. Me f***, correu pra rua. Vocês estão vendo isso aí? Tá, correu pra rua. Correu pra rua. Correu pra rua. Eu falei, caralho, Gabi fudeu com nós, mano. Aí, Gabi. Aí, eu falei pra não entregar um na frente do outro. Opa. Falei pra não entregar um na frente do outro, que ia dar merda. Ou tinha que ser cada um no seu quarto. Como é que eu vou esconder eles vendo o reflexo? Tá todo mundo vendo o reflexo. Na hora que a gente tava vindo, ele, que surpresa, eu tenho que ser. Eu conheço. Você falou nada pra mim. Eu já conheço. Porque é uma surpresa. Olha, eu sou o cara mais sincero do mundo. Eu não fazia ideia que hoje era dia dos namorados, era meu aniversário. Falei pra você já. Eu poderia falar a verdade, que mas eu pensei dias. Mas é por isso que eu amo ele, porque ele é sincero. E momentos, entendeu? E a gente é mentiroso? Vocês são falsos. A outra foi lá pra rua. Agora, correu até a rua, tá aqui, tá subindo. Mano, que filme romântico. Na hora de você entregar uma flor, tem que sair correndo pra entregar, velho. Que isso? Correu até a rua. Tá sem ar agora. Gente, tô muito cansada. E outra, tem uma coisa que a moça falou pra gente no mercado: que se a flor morrer, acaba o amor. Exato. Tem que cuidar da flor. Sabe? É impossível, já cortaram. Ela morreu quando cortaram. Tem que cuidar. A água. De carrinho e falar que não ia fazer outro. Lembra como se fosse agora pouco.
Que ideia foi essa? Quem tinha esse namorado aí? Vocês inventaram aqui? Brincadeira, viu, gente? Não tem como. Eu tô zoando porque isso aqui não dá pra ir pro Brasil, né? Agora, agora. Nesse dia, no dia do meu aniversário. O aniversário dele é... Nossa, e por que você não me dá pra ir pro Brasil na noite só? Ih, pronto. Quando acabou já. Por que você não me deu mais cedo? Eu não sabia. Eu entendo inglês. Opa, 10h49, tá em dia. No Brasil são que horas? É verdade, no Brasil ainda são 6 horas. 4h49. Estamos no horário. Feliz dia dos namorados, não. Não, mas é claramente que vocês compraram o presente. Happy birthday. Ah, com certeza comprei. Elas compraram o presente pra mim. É, agora foi. Cadê o presente que vocês compraram pra gente? Você não viu, não? Vai fazer a foto pra vocês. Eu te entreguei. Comprei. Gabi, eu te entreguei. E ela gostou do presente. Ela gostou do presente. Fora. Irmão, eu te falei que tu precisava. Mano, só depois dos 40. Ela gostou do presente. Ele tá novinho ainda, gente. Nos 80, quem sabe? E ela gostou. Tá lá no quarto dele, viu? Já tomou agora, filho. Debaixo da língua e outro engole. Com flash, né? Tô sem óculos? Peraí. Não dá. Foi, acenderam uma vela. Ó, o gato maconheiro. E aí, mano? Caralho, eu acendi um pote pro meu irmão. Aqui, ó, fedor. Eu tô falando, mãe do Laude Vitor. Tô falando, é o amigo o problema. Mano. Descobri que a maconha é mais velha do que parece. Laude Gabi Peixe. Nunca, jamais. Não, sério. Não... Olha aqui pra nós. Conversa, gente, eu acho que vocês deveriam nunca... Mano, eu não tô conseguindo enxergar, né, velho? O cara vem com flash na cabeça, não dá pra ver nada, velho. Mano, amor, gente. Cê é louco, mano. Manda uma conversa pro chat. Sete, eu não aguento mais, quero ir dormir. Meu olho tá menor que o outro vermelho, mas não usa maconha. É isso aí, fera. Você que tá acompanhando esse conteúdo. Seja muito bem-vindo, tá ligado? Você é camarada mesmo. Você podia estar fazendo qualquer coisa na quarta-feira de cima. Tá assistindo aqui o seu aniversário. Eita, Felipe. Calma que eu vou cuidar, gente. Boa noite, viu? Vamos lá cuidar. Boa noite. Bom, muito bom, mano. Vai ter que tomar charada. Amor, eu queria dar uma cagada. Você pode abrir o quarto? Vamos. Começou pelo pé direito, né? Parabéns! Já bateu, já. Já bateu. 3 vezes parabéns. Deixa eu pegar o chá. Ó, chá. Mas tem um vinho ali, se quiser tomar uma taça. Sofá. Uma tacinha, tio? Vamos. Fiquei no sofá, né? A minha foi pro quarto, tchau. Você não quer vir pro quarto? Não recebi convite. Tem que chamar. Eu não vou onde eu não sou convidado. Olha o beicinho dela, todo roxo do vinho. Vem. Vambora. Eu quero tomar vinho ainda. Quer tomar vinhozinho? Tomar vinho, né? Quer? É com você. Vamos. Pra onde? Tomar vinho. Você que manda, né? Vou tomar vinho ou não? Hã? Ai. Olha a cara dela, eu vou você abrir pegou... a porta pra ele dar uma cagada. Ei, já vou abrir aqui, mano. Muito calor, cara. É possível. E aí, Gabi? E aí, Gabi? Gabi, já cagou? Não, fui mijar. Não é possível. Ai, mijo não caga, é? Como? Ah, mas aí... O sistema não funciona assim não, João. Uma coisa chamada cu preso com solto. Tá preso. Não, mas quando tu mija, normalmente dá vontade de peidar, pai. Se peidar, já, né, dá vontade de cagar, né? Não sou absolutamente ideia de... Eu bota não sei um pouquinho no gelo, mano. Aí, mano. Não, ele tá na temperatura ambiente, cara, não mano. Sabe abrir o esse vídeo. Aqui é um gamaya volaz, feito nas... No Himalaia. Segura aqui.
É um ótimo... Quer saber onde tá o tripé desse negócio aí que eu fiz? Não sei, mano. Isso aqui é um vinho feito no Himalaia, né? Vinhozinho 86. Bom demais. Não, tem que ter um abridor. O cara tem uma vinícola ali embaixo, irmão. Como é que não tem um abridor, velho? Eu já vou dar nota 1 estrela nesse Airbnb aqui, mano. Você é louco? Não tem um abridor, mano? Nem fudendo que isso aqui é um abridor. Mano. Calma, que nem porra fudendo. É essa aqui, velho? Isso aqui é pra mim de um abridor. Sei lá, eu vou falar merda aqui. Nem vou falar nada. Ah, isso aí é um abridor. Mas como que abre se não tem um negócio? Você é louco, mano. Só vai girando e cadê o... Mano, não faço ideia de que... Não tem negócio, pô. Ai, é possível. Vamos câmera meio depois do segundo copo. Aqui tem. Você que está assistindo agora, sintonizado na rádio, que é mais uma produção de sucesso. Um conteúdo de qualidade, né, mano? Quem é a Palmirinha? Palmirinha que cozinha? Palmirinha, né? Mano, não tem nada. Vai. Mano, você tá procurando tripé na gaveta ou... Não, eu tô procurando um negócio, mas eu preciso saber também no meu tripé. Duas coisas mesmo. Dá uma faca, por favor. Falaram que morreu aqui, mano. Não sei. Mostra pro chat. F, não sei se deu F. Eita, mesmo. Eita, caiu, será? Não sei. Bota no Wi-Fi. I don't have idea. Não, você vai abrir na faca? Tá funcionando o chat, tá? Sabe, irmão, com licença. Eu sei o que eu faço. Faça-me fogo. Tá funcionando? Gente, eu tenho cortador de pizza, tem pregador, mas não tenho... Aí já. Normalmente usa uma maquinha. Pelo amor de Deus, cuidado com isso aí, velho. Não vai morrer, tá? Deixa eu acender aqui, ó. Gostei desse incentivo, né? Hã? Gostei. Ou precisa daquele bagulho do vinho que eu passo aqui em volta, aí tira. Não tem, pô. Tudo bem, chat, não vai morrer. Vai durar 2 dias, infelizmente, porque é uma planta, né? Mas eu tenho que... Mas precisa do saca-rolha. Eu sei como é que abre esse vinho sem saca-rolha. Quer que eu ensine? Eita, cachorro. Quer que eu ensine?